obrigado, Cleto, pelo convite, pela oportunidade de estar fazendo essa apresentação para vocês. Vou apresentar um trabalho feito em conjunto com o Daniele Faenzi, da Universidade da Borgonha, na França, e o Jean Vallée, da Universidade de Pau, também na França. A gente terminou aí no meio do ano, e é uma coisa que me deixou muito animado, porque, enfim, abre umas novas portas aí, avenidas para colaboração, e queria compartilhar esse trabalho recente aí com vocês. Deixa eu começar fazendo as definições básicas aqui do que eu vou falar, em particular definir o que são esses feixes logarítmicos, né? Então, a gente começa com um corpo algebricamente fechado. Vou assumir aqui, por simplicidade, característica zero, mas isso reflete mais a minha ignorância sobre característica positiva do que qualquer outra coisa. Sigma vai ser uma sequência regular de polinômios polinômios homogêneos, tá? Em N mais 1 variáveis. E aí eu vou denotar por V sigma o esquema que é a interseção completa desses K polinômios homogêneos, né, pensando como um subesquema de PN, né, que é o projetivizado do anel de polinômios. E a gente pode pegar a matriz jacobiana, né, a matriz cujas linhas são os gradientes, né, são todas as derivadas parciais desses K polinômios. Então, essa matriz jacobiana pode ser pensada como um morfismo de feixes, né, entre N mais 1 cópias do feixe trivial, em PN, para essas outras, para esses outros soma aí desses fibrados de linha em PN, onde esses DIs aí denotam os graus dos polinômios homogêneos F1 até FK. Tá? Então, a matriz jacobiana aqui, pensada como um morfismo de fibrados, né? Um fibrado posto N mais 1 para um fibrado posto K. E aí o feixe logarítmico associado à sequência regular é o núcleo da matriz jacobiana. Então, esse que é o objeto principal de estudo hoje. E o único fato que dá para dizer em geral é que esse T sigma é um feixe flexivo de posto N mais 1 menos K, né? Porque vai aqui de um fibrado de posto N mais 1 para um fibrado de posto K. Tá? Então, vai ser um feixe flexivo de posto N mais 1 menos K em PN. Fiquem à vontade aí para me interromper se alguém tiver qualquer pergunta. Explicando um pouco a motivação, né? Por que considerar isso? Então, eu vou explicar esse diagraminha aqui que está no slide, né? Então, esse primeiro mapa aqui, deixa eu arrumar uma coisinha aqui, botar uma caneta para eu escrever. Então, esse primeiro mapa aqui é o mapa dado pela multiplicação das N mais 1 coordenadas. Tá? Então, eu tenho esse morfismo aqui, que eu vou chamar de Rho, tá? Cujo conúcleo é justamente o fibrado tangente de PN, no caso aqui torcido por menos 1. A matriz jacobiana é esse morfismo aqui. E a gente tem esse diagrama comutativo dado pela relação de Euler, né? A relação de Euler é que se eu pegar o gradiente de um polinômio qualquer, né, e olhar o produto interno, né, tipo, o produto interno do gradiente com ρ, isso aqui seria a soma de xi, derivada parcial de f em relação a xi, isso aqui é sempre igual, né? Então, a relação de Euler me diz que isso aqui é igual a grau de f vezes o próprio f. Certo? Então, explorando essa relação de Euler, né, eu defino esse mapa sigma tio, né, pensando agora como um morfismo
desse fibrado de linha nos N fibrados de linha aqui, né? Então, multiplicação por cada um desses polinômios, lembrando que os DIs são os graus dos polinômios FI. Eu tenho esse diagrama comutativo. E aí esse sigma aqui, ele seria o conúcleo, o feixe dado pelo conúcleo desse mapa sigmatil. Então eu tenho assim eu ganho esse outro diagrama comutativo aqui e faz com que o nosso feixe logarítmico acabe sendo um subfeixe do feixe tangente torcido. Então, eu posso pensar esses feixes logarítmicos como sendo distribuições, né? Então, para cada ponto de PN, eu associo um subespaço do espaço tangente a PN naquele ponto, tá? Então, isso é o que se chama uma distribuição. Ok. Então, essa a motivação parte da gente conseguir montar esse diagrama. E aí, quando escolhendo o caso K igual a 1, ou seja, em que a sequência regular consiste de apenas um polinômio e o conjunto de zeros, né, vai ser uma hipersuperfície, né, que eu vou chamar de S, a matriz jacobiana aqui é só o gradiente de F, e aí é um mapa... Perdão, esse mapa aqui é isso que eu estou assumindo como sendo não singular. Tá? Então, assumo S aqui como sendo não singular. O fato do conjunto de zeros do F ser não singular me diz que esse mapa aqui é sobrejetivo. Tá? E aí, esse segundo mapa aqui também vai ser sobrejetivo. Né? Isso aqui vai ser o estrutural da hipersuperfície. Tá? Ele também vai ser sobrejetivo, então a gente ganha essa sequência exata aqui. Né? E a conclusão aqui é que o feixe logarítmico torcido por 1 coincide com o que se chama com o feixe logarítmico tangente a essa hipersuperfície, a respeito do qual existe uma vasta teoria iniciada pelo Saito, né, nos anos 80, e que, bem, tem uma vasta teoria, não só do ponto de vista da geometria algébrica, como eu fiquei sabendo aí, né, no último ano, também na álgebra comutativa. Então, essa teoria que a gente está propondo aqui pode ser vista como uma generalização dessa construção que já é bem trabalhada do Saito para feixes logaritmos tangentes associados a hipersuperfícies. Então, agora, a diferença que a gente está considerando aqui, em vez de olhar hipersuperfícies, né, divisores, estamos olhando interseções completas de codimensão maior do que 1. Então, essa é a primeira motivação, que a gente está generalizando uma teoria já bem conhecida e bem explorada. E a segunda motivação, do meu ponto de vista, é essa ligação com a teoria de foliações holomórficas. Então, voltando aqui para o caso geral, eu vou definir esse M sigma aqui como sendo a imagem da matriz, desse morfismo dado pela matriz jacobiana. Então, por isso que agora essa linha do meio aqui no diagrama é sobrejetivo. Tá? Então, M sigma é a imagem da matriz jacobiana. E como esse diagrama aqui comuta, a gente sabe que a imagem do mapa sigmatil vai estar contido no, na imagem da matriz jacobiana, né? Então, esse vai estar contido no M sigma. E aí esse M sigma aqui passa a ser o conúcleo desse mapa aqui, só que agora restrita a sua imagem, tá? Um pouquinho diferente do conúcleo de diante. Então, a gente ganha esse outro diagrama comutativo em que esse feixe aqui, esse segundo mapa também é sobrejetivo, e a gente consegue concluir
que, em casos convenientes, né, a gente consegue concluir que esse N sigma aqui é um feixe sem torção. Esse N sigma aqui é um feixe sem torção. Deixa eu apagar aquele R que ficou a mais ali. O que nos dá uma sequência, ou seja, essa sequência aqui de baixo, ela é interpretada, né? Então, você pode encarar essa distribuição, né? Como eu mencionei no slide anterior, essa distribuição, na verdade, ela é integrável e define o que se chama uma foliação racional de codimensão K-1. Então, para cada uma dessas sequências regulares, a gente define o que se chama, não vou entrar aqui nos detalhes da definição, mas se chama foliação racional, a respeito do qual também existe bastante teoria, muitos artigos, bastante literatura, né? Especialmente sobre o caso K igual a 2, que são as foliações racionais de codimensão 1, tem bastante coisa, e essas foliações racionais de codimensão maior foram introduzidas por Kuckermann, Pereira e Weizenker alguns anos atrás. Tem um artigo deles sobre isso. É uma outra ligação que eu acho muito interessante. Então, de certa forma, essa teoria que a gente está propondo pode ser vista como uma outra maneira de se estudar essa classe de foliações holomórficas. Então, são essas duas principais motivações aí desse nosso estudo, né? Por que estender a teoria usual? Deixa eu colocar algumas definições, né, para ficar mais claro o nosso objeto de estudo. Então, primeiro, a gente vai dizer que a sequência regular é localmente livre se o feixe logarítmico associado for um feixe localmente livre. Lembrando que, em geral, esse T sigma é só um feixe reflexivo. Então, ser localmente livre já é uma propriedade especial. E aí a gente diz que a sequência regular é livre se o feixe logarítmico for a soma de fibrados de linha. Ou seja, for um tipo bem particular de feixes localmente livres. E, por fim, uma observação interessante também é que, em geral, esse feixe logarítmico, ele não é um... Ele realmente depende da sequência regular. Tá? Se você escolhe uma outra sequência regular que gere o mesmo ideal, o feixe logarítmico pode ser diferente. Tá? Então, se eu pegar uma outra sequência regular sigma linha, né, que gera o mesmo ideal, o feixe logarítmico pode ser diferente. Tá? Então, isso aqui dá origem a uma outra definição, que é o que se chama fortemente livre. Né? Fortemente livre significa que o sigma linha é livre, tá, sempre que o ideal gerado por sigma linha for igual ao ideal gerado por sigma. Então, essa é uma propriedade bastante particular das sequências regulares. Alguma pergunta? Se tiver qualquer pergunta, fiquem à vontade aí para me interromper. Então, com essas definições, abre aí a chance de eu discutir mais algumas motivações, né? Primeiro, o caso K igual a 1, que é a teoria de feixes logarítmicos para hipersuperfícies, né, que já é bem explorada, as noções de livre e fortemente livre coincidem. Tá? Então, de certa forma, essa distinção entre livre e fortemente livre é algo que só aparece nessa teoria estendida aí que a gente está propondo. No outro extremo, né, quando você pega, ou seja, quando a dimensão da interseção completa é zero, né, ou seja, quando a sequência regular, o comprimento da sequência regular coincide com a dimensão do espaço projetivo,
aí o feixe logarítmico ele sempre é um fibonacci de linha. Então, de certa forma, quando K é igual a N, todo feixe toda sequência regular é livre. Porque aí o feixe logarítmico vai ter posto 1 e vai ser sempre um fibrado de linha. Então, no outro extremo aí das possibilidades aí para o comprimento da sequência regular, a gente tem que todo mundo é sempre livre. Então, a graça está no meio do caminho, né? Entre você considerar o caso entre K igual a 2 e K igual a N menos 1. E tem um detalhe a mais, que é a chamada conjectura de Hashor, né? A conjectura de Hashor prevê, né, que todo feixe localmente livre de posto R em PN, quando o posto é suficientemente pequeno em relação à dimensão, né, ou seja, quando 3R é menor do que N, se quebra, né, se decompõe com uma soma de fibrados de linha. Então, essa é uma conjectura de Hashor que o Hashor propôs inicialmente, né, no final da década de 70, e tem muito pouco avanço a respeito da conjectura, pelo menos nessa formulação da conjectura. Pouquíssimo avanço em relação a ela nos últimos 40, 45 anos. Então, se você acredita na conjectura de Hashor, tem aí um certo intervalo, né, para certos valores dos parâmetros, que são o comprimento da sequência regular e a dimensão, né, o número de variáveis, em que localmente livre e livre, essas duas condições também coincidem. Então, é algo que eu acho bastante surpreendente, né? Que se você pegar um número muito grande de variáveis, todo mundo que é localmente livre vai ser automaticamente globalmente livre também. Só que é uma situação bem difícil de estudar, porque o primeiro caso não trivial seriam 8 variáveis, né? Seria pegar você estudar 6 polinômios em 8 variáveis. Então, esses casos K igual a 6 e N igual a 7. O que eu acho meio assustador, né? Então, ao mesmo tempo que é interessante, né? Ou seja, tem um regime aí desses parâmetros em que, provavelmente, as três condições aqui que eu coloquei coincidem, né? Mas me parece bastante difícil de explorar, né? Uma situação bem interessante, mas... Outro ponto de vista também é que quando o número de variáveis é alto, né, é notoriamente difícil de se construir fibrados em PN, né, de posto baixo, né, de posto menor ou igual que N menos 2. Na verdade, não existe nenhum exemplo, né, de tais fibrados. Então, é uma outra situação em que até mais radical, né, do que a conjectura de Hashor, né? Isso aqui é uma outra observação mais forte, né, mais restrita do que a conjectura de Hashor. Então, se você considera um número muito grande de variáveis, né, ou seja, um número pequeno de polinômios, um número grande de polinômios e um número muito maior ainda de variáveis, as três condições aqui parecem, né, há indicações de que elas coincidem também. E, por fim, a outra coisa que nos motivou, pelo menos me motivou, a tentar começar a estudar exemplos e começar a aprofundar nessa teoria, foi uma conjectura colocada pelo Calvo Andrade, Servoz, Giraldo e Lins Neto na teoria das foliações holomorfas. E, na verdade, a gente consegue dar uma resposta negativa a essa conjectura aí, colocada por esses quatro autores. Então, essas são algumas das motivações para perseguir essa nova teoria. Alguns dos problemas em que a gente vem trabalhando, né?
Primeiro, talvez eu devesse enrolar, trocar a ordem aqui, né? Primeiro, achar critérios para decidir quando que uma sequência regular é livre. Né? Ou até quando que ela é fortemente livre. Depois, achar condições sob as quais localmente livre já implica livre. Né? Então, localmente livre implica globalmente livre. Em outras palavras, tentar decidir quando que decidir se o feixe logarítmico é a soma de fibrados de linha sempre que ele for um fibrado. Então, essas são algumas das perguntas, né? Que a gente tenta colocar. E na direção oposta a essas perguntas acerca da liberdade, né, por assim dizer, da sequência regular, a gente tem perguntar também condições que garantam que o feixe logarítmico seja semi-estável. Então, estabilidade pode ser pensada como uma condição oposta à liberdade. Sequências regulares que são livres nunca são estáveis. Então, essas são as duas situações opostas, né? Então, se você está num regime estável, você certamente não está, sua sequência regular certamente não vai ser livre. Então, são duas situações extremas, né? A liberdade e a estabilidade são situações extremas aí nesse conjunto de todas as sequências regulares. E pelo menos para esses valores aqui dos parâmetros, né? K igual a 2 e N igual a 3, o que a gente observa, né, é que a gente pode encontrar exemplos de que tudo pode acontecer. Tá? Então, a gente consegue encontrar exemplos de sequências regulares que são fortemente livres, sequências regulares que são livres, mas não são fortemente livres, e que são localmente livres e não são livres. Tá? Então, pelo menos para valores pequenos, assim, dos parâmetros, essas três definições aqui, de fato, fazem sentido e são distintas. Mas, por outro lado, se você vai numa outra direção aí dos parâmetros, né, em que a dimensão fica muito grande em relação ou seja, a codimensão, por assim dizer, né, a codimensão da interseção completa satisfaz aí uma certa desigualdade, esse R aqui está relacionado com a codimensão, né? O posto do fibrado está relacionado com a codimensão igual, né? A codimensão da variedade, né? Então, da interseção completa. Então, dependendo aqui de uma certa desigualdade entre a codimensão e a dimensão, as três condições, de fato, parecem que elas coincidem. E tem um meio do caminho aí que parece ser interessante, que tudo pode acontecer. Então, essa é a parte da motivação, que realmente parece uma teoria, né, que tem uma riqueza ali de detalhes, né, que pode ser bem interessante, uma generalização interessante da teoria usual aí de feixes logarítmicos para divisores, para hipersuperfícies, iniciada pelo Saito. Então, esses são alguns dos problemas dos problemas que a gente tentou trabalhar. Né? Um lembrete aqui, rapidamente, se você não é familiar com essa noção de estabilidade para fibrados, tá? Então, um feixe sem torção em PN é dito não semi-estável. Tá? Então, isso tem a ver com você testar todos os subfeixes. Tá? Então, se para todos os subfeixes do feixe, do seu dado feixe, satisfazem essa desigualdade aqui envolvendo o grau e o posto dos subfeixes. Tá? Então, todas essas chamadas inclinações, né, razão entre o grau e o posto do feixe, é sempre limitada superiormente pela inclinação do feixe ambiente, por assim dizer, né, pelo R. Então, essa aqui é a teoria,
teoria de estabilidade para feixes. Que é uma propriedade, né, uma definição muito importante aí na teoria de feixes. Então, por isso que é sempre interessante quando você tem assim, uma família de feixes, né, uma família de fibrados, testar, né, quais deles são estáveis. Então, o primeiro, entrando agora na segunda parte da palestra sobre os resultados, né, então até aqui eu estava apresentando a teoria e discutindo as motivações e os problemas que a gente pretende abordar. Então, na segunda parte da palestra, eu vou tentar explicar um pouquinho os resultados que a gente obteve, tanto nesse preprint, que já está pronto, e num outro trabalho que está em andamento aí. Espero que a gente consiga concluir até o final de 2022. Então, a primeira situação em que a gente estudou em detalhe foram chamados como é que chama? Pencils em português? Tem um nomezinho. Pencils de quádricas. Ou seja, eu estou pegando sequências regulares em que ambos os polinômios têm grau 2. E isso vai definir um pencil de quádricas. Né? Ou seja, para cada valor aqui de parâmetros lambda, né? Lambda 1 e lambda 2, para lambda 1 e lambda 2 que estejam numa reta projetiva, eu olho esse polinômio, né, vai ser uma outra quádrica, né, essa combinação linear das duas quádricas vai me dar uma outra quádrica, e, ou seja, para cada lambda 1 e lambda 2, eu tenho uma quádrica em Pn. Então, isso que é o pencil de quádricas, né, uma família de quádricas parametrizada por uma reta projetiva. E aí eu vou denotar por Q sigma a matriz simétrica associada a essa quádrica. Né? Então, para cada quádrica, eu posso associar uma forma bilinear, né? uma matriz simétrica. E aí eu vou introduzir um outro parâmetro, R0, que é o máximo do composto de todas essas matrizes simétricas, né? Que geometricamente são interpretadas dessa maneira. Né? O máximo das dimensões das singularidades de cada uma dessas quádricas. Tá? Então, cada uma das quádricas aqui no pencil é leque, tá? No leque. Então, para cada uma das quádricas no leque, elas vão ser singulares ou não. As que forem singulares, né, você olha a dimensão do conjunto singular. Né? O conjunto singular de uma quádrica é sempre uma união de subespaços lineares de Pn. Tá? Então, você olha qual é a dimensão das quádricas e pega o máximo de todas as dimensões que você encontrou. Esse é, geometricamente, a interpretação desse parâmetro R0. Tá? E tem umas outros nomezinhos que a gente teve que introduzir, né, para o enunciado do teorema ficar bacana. Que é o seguinte, a gente chama o sigma de incomprimível, né? Se todas as derivadas parciais de F e G forem não nulas. Né? Em outras palavras, todas as variáveis, todas as N mais 1 variáveis estão presentes em ambos os polinômios. Então, essa aqui é o incomprimível. Né? E aí, quando ela é comprimível, ou seja, uma das variáveis não aparece em F1 e F2, né? Não aparece em ambos os polinômios, bem, isso é uma coisa que você tem que verificar, né? Mas isso acontece se o feixe logarítmico tem uma seção global, né? E nesse caso a gente sabe que o feixe logarítmico vai ser instável. Essa é uma primeira observação. E o teorema, né? Então, acho que o que é bacana desse resultado aqui, né? Novos fora os detalhes, né? É que o que é bacana desse resultado é que a gente consegue decidir, né? Consegue
descrever completamente, né, quando que o feixe logarítmico associado a um leque de quádricas é livre. E, em particular, a gente consegue concluir que... esse primeiro resultado aqui é sobre estabilidade, né? Então, a gente consegue descrever completamente quando que o feixe logarítmico associado a um leque de quádricas é estável. Então, só para deixar um pouquinho mais claro aqui o enunciado, o que eu quero dizer por hiperplano duplo, né? Ou seja, é o caso em que, por exemplo, o polinômio F1 ele é da forma x0 ao quadrado. Né? Então, esse primeiro caso aqui do hiperplano duplo seria um caso em que o leque é dessa forma. Perdão. X0 ao quadrado e algum outro polinômio F2. Então, quando o leque é dessa forma, né? Perdão, quando ele tem dois hiperplanos duplos, ou seja, esse é o caso, então, o caso 1 aqui, é quando o sigma ele é da forma x0 ao quadrado, x1 ao quadrado. Ou seja, o caso mais degenerado possível. A menos de mudança de coordenadas. Né? E aí o feixe logarítmico vai ser a soma desses fibrados de linha. O caso, o segundo caso é quando ele contém um hiperplano duplo, ou seja, sigma ele é da forma x0 ao quadrado e aí algum outro polinômio G. Nesse caso, o fibrado vai ser estável se só se o sigma for incomprimível, ou seja, se só se todas as derivadas parciais do G são não nulas para todo I. 3. Né? Então, esse é o caso em que ele é comprimível, ou seja, está faltando alguma das variáveis e não contém nenhum hiperplano duplo. Nesse caso, o T sigma ele não é semistável, né? A gente chama de instável. Então, esse é o caso no meio do caminho ali, tá? Em que ele é instável. E, por fim, esse daqui vai ser o caso genérico, né? Se ele é incomprimível e não contém hiperplanos duplos, tá aqui a estabilidade, na verdade, tem a ver com esse parâmetro R0. Então, se o R0 é pequeno em relação à dimensão, então eu tenho estabilidade. Se o R0 é grande em relação à dimensão, eu sei que o meu fibrado vai ser instável. Lembrando que esse R0 tem a ver com a dimensão das singularidades no leque de quádricas. Então, é interessante esse teorema, né, na minha opinião, que amarra, né, a propriedade de ser estável estritamente com a geometria do leque de quádricas. Então, esse é o primeiro resultado em que a gente descreve completamente, né, o que acontece com a estabilidade do feixe logarítmico. E o segundo resultado é o resultado completo sobre a liberdade, né, do leque de quádricas. Tá? E essa é uma situação, né, quando você tem um leque de quádricas, independentemente da dimensão, em que vale essa propriedade aqui, né? Do livre se só se localmente livre. Então, essa daqui é uma propriedade que a gente buscou bastante, né, e que acaba ocorrendo no caso aí do leque de quádricas. Tá? Então, a gente consegue descrever completamente todos os leques de quádricas que são livres, né, a menos de mudança de coordenadas. Então, todos os leques livres e localmente livres estão descritos aqui. Esse N chapéu aqui, que está aparecendo na tabela, o que ele está dizendo aqui? Ó, na verdade, esse é um leque de quádricas que mora em dimensão mais baixa. Né?
Então, esses são os leques de quádruplets que, na verdade, moram em dimensão 3 e eles estão só puxados, né? Eles são, faz tipo um pullback para dimensão mais alta. Então, em dimensão maior do que 3, os únicos leques de quádruplets livres são aqueles que são comprimíveis, né? Eles, na verdade, eles vêm de dimensão mais baixa. Então, em dimensão mais alta, eu não tenho nenhum leque de quádruplets que é livre e não comprimível, né? Que não venha de dimensão mais baixa. Então, aparecem aqui três tipos, né, dos leques de quádruplets comprimíveis, em dimensão 3, em dimensão 2 e dimensão 1. Né? Esses aqui são os mais degenerados. Né? Por exemplo, esse daqui é o caso em que eu tenho dois planos duplos. Né? Dois hiperplanos duplos. Então, esse aqui eu tenho um hiperplano duplo e o outro que é a união de dois hiperplanos. Né? Então, enfim, fica uma situação bem, bem geométrica mesmo. E aí descreve completamente essa... Ou seja, a gente resolve completamente o problema da liberdade para os leques de quádruplets. E aqui tem toda uma teoria muito bonita aí, que conecta, né, com resultados clássicos sobre classificação de leques de quádruplets que remontam a Segre e Weierstrass. Né? Tem essa parte do artigo é bastante interessante. Quando a gente começa a olhar... leques de grau mais alto, né? Por exemplo, leques de cúbicas, né? Aí esse lance de livre, se só se localmente livre, já falha. Então, esse daqui foi um exemplo muito bacana, encontrado aí inicialmente pelo Daniele, né? Um exemplo de um leque de cúbicas que é localmente livre, mas não é livre. Vem de uma geometria muito especial do fato de que em P3 você tem só duas superfícies cúbicas não normais, ou seja, duas superfícies cúbicas cujo conjunto de singularidades tem dimensão maior do que zero. Então, uma superfície é normal quando ela só tem singularidades isoladas. Então, em P3, né, ou seja, em polinômios homogêneos em quatro variáveis, você só tem duas cúbicas não normais a menos de mudança de variáveis, que são essas duas aí. E aí a ideia do Daniele foi pegar o leque formado por essas duas cúbicas bastante especiais. O esquema jacobiano, ou seja, o conjunto de zeros, né, da matriz jacobiana, o esquema jacobiano ele vai ser um negócio complicado, porque ela consiste em duas retas, né, essas duas retas aqui, perdão, três retas, né, e mais um ponto, em que esse ponto aqui tem multiplicidade 20 e uma das retas tem multiplicidade 5. Tá? Então, são três retas. Uma das retas tem uma estrutura quíntupla nela, né? E um ponto é um ponto bem gordo, um ponto de multiplicidade 20. Então, é um exemplo bastante especial aí, né? Com um esquema jacobiano bastante degenerado. Mas que é interessante justamente porque o feixe logarítmico vai ser um fibrado de correlação nula a menos de um torcido aí por menos 2. O fibrado de correlação nula é um fibrado bem conhecido aí na teoria de fibrados. Deixa eu rapidamente dizer como é que você constrói ele. Então, você pega uma seção do fibrado de unformas torcido por 2, né? Ou seja, é uma unforma que não se anula. Ah, então, tais unformas existem, né? Elas formam um aberto aí em P5. E aí eu penso esse camarada aqui como sendo um morfismo do O-1 para o ômega 1.
Tá? Então, essa seção eu posso pensar como morfismo, daqui para cá, e aí o conúcleo desse morfismo vai ser justamente o Noculation Bundle. Então, isso aqui é o que se chama o Noculation Bundle, dados aí pelos zeros dessas unformas que não se anulam. E aí é justamente esse fibrado, né, que, de certa forma, é o fibrado não trivial mais simples que você pode pensar em PN, em P3. Esse fibrado que aparece aí como feixe logarítmico. E é esse fibrado que dá a resposta negativa para a conjectura do Calvandrade, Servoz, Giraldo e Linsnet. Então, essa observação aqui, né, do livre, se só se localmente livre, é bem especial de grau 2, né, dos leques de quádricas, e já falha para grau mais alto. Na verdade, esse exemplo aqui é um caso mais simples de uma família de exemplos. Tá? Você consegue esses exemplos em qualquer grau maior ou igual que 3. Uma outra direção que a gente explorou no nosso artigo também, que eu acho bem interessante, que aliás, é algo que até onde eu sei, né, não é muito estudado na teoria tradicional de feixes logarítmicos para hipersuperfícies, que é uma medida, né, do quão não livre uma sequência regular é. Tá? Então, a gente tem dois parâmetros para medir a não liberdade, né? O quão não livre uma sequência regular é. Um é esse LQ aqui, que é uma dimensão homológica, né? do feixe logarítmico. Tá? Então, seria o maior Q para qual esse feixe ext local aqui é diferente de zero, né? É não nulo. Lembrando que sigma vai ser localmente livre se só se esse invariante L sigma for nulo. Tá? Então, o que está a medição, né? A medida da não liberdade é justamente a diferença, o quão grande, né? Esse L sigma é. Perdão. Da mesma maneira, a gente tem uma medida global, né, na dimensão projetiva global do feixe logarítmico, que é você achar o maior Q tal que o grupo ext, né, o ext global do feixe logarítmico é não nulo para algum K. Né? Então, lembrando que o sigma vai ser livre se só se esse parâmetro G sigma, né, que tem a ver com a dimensão global do módulo aí de seções, né, vai ser é nulo. Tá? Então, liberdade tem a ver com a nulidade, né, com esse parâmetro aí ser nulo. Tá? Então, esses dois parâmetros L sigma, esses dois invariantes, né, L sigma e G sigma, medem, de certa forma, eles, você pode pensar como sendo uma medida da liberdade ou falta de liberdade da sequência regular. E a gente, de fato, calculou esses invariantes, né, tanto o L sigma quanto o G sigma, para toda a classificação lá dos leques de quádricas. Né? Então, na verdade, esses invariantes eles vão depender só de um outro invariante associado aos leques de quádricas, que são os invariantes de Segre. Né? Para cada leque de quádricas, você pode associar um número chamado invariante de Segre desse leque de quádricas, e aí tanto o L sigma quanto o G sigma vão estar amarrados a esse invariante de Segre. Beleza. A gente, esse até agora, né,
foram os resultados que a gente demonstrou no pré-print, que está lá no archive, para quem tiver mais interesse. E agora, meus últimos dois slides aí, eu vou apresentar alguns dos resultados que estão em progresso, né? Em que, no que a gente está encaminhando agora, a gente foca no caso das curvas espaciais, né? Ou seja, sequências regulares com dois polinômios em quatro variáveis, dois polinômios homogêneos em quatro variáveis. Então, eu vou chamar de C o conjunto de zeros desses dois polinômios, os zeros comuns desses polinômios. E vou sempre assumir que o grau do F1 é menor ou igual que o grau do F2 e que o grau da curva é maior do que 1, ou seja, tanto o F1 quanto o F2 são maiores do que 1, são diferentes. O primeiro resultado que a gente consegue é que se a curva é não singular, se a curva é não singular, então o sigma não é fortemente líquido. Tá? Então, lembra que a curva ser não singular é uma condição genérica, né? Você pensar aqui no conjunto de todos esses polinômios, né? De graus fixados, a curva, né, ser não singular é uma condição genérica. Então, seres fortemente livre, ela é uma condição tipo não genérica oposta a ser não singular. Então, essa é a moral da história e é um resultado que ocorre no caso dos divisores, né? Nos casos divisores, a gente tem também que se eu tenho uma curva plana não singular, então ela não pode ser livre. A gente consegue o mesmo resultado, quer dizer, um resultado, uma direção semelhante, né? Quando o grau de um, quando o grau delas é distinto, né? Quando o grau de F1 e F2 é diferente e a superfície maior, né? Superfície de grau maior é não singular, então sigma também não localmente livre. Tá? Então, na minha interpretação desses resultados é que ser livre, ser localmente livre, ser fortemente livre, são condições não genéricas. Tá? São condições bem que só podem ser satisfeitos para um fechado, né? Para um subconjunto fechado no conjunto de todos os possíveis F1 e F2. Por fim, a gente tem uma situação em que caracteriza completamente a situação quando é livre equivalente a localmente livre, né? Basta que o grau da superfície menor, né? A superfície de grau menor seja 1 ou 2, né? Isso daqui vai valer. E o exemplo aqui, né? Que é o caso em que F1 e F2 ambos têm grau 3, já mostra que que livre e localmente livre são distintos. Tá? Então, de certa forma, essa observação aqui ela é optimal, né? Um resultado que você não consegue melhorar. Então, simplesmente em termos dos graus, né? Ou seja, quando a superfície de grau menor tiver grau 3, olhar para os graus não é suficiente para saber quando que livre é equivalente a ser localmente livre. Né? Então, outro resultado achei bem interessante também. Por fim, aqui também um caso mostrando que estabilidade, né? Ou seja, o feixe logarítmico ser estável, por outro lado, é uma condição genérica, né? Porque quando qualquer combinação linear dessa aqui é normal, né? Ou seja, só vai ter singularidades isoladas, né? Isso aí é uma condição genérica do conjunto de todos os F1 e F2. Então, estabilidade é genérico nesse conjunto. Uma maneira de interpretar, né? Então, motivação aí por trás desses resultados. E aqui algumas das perguntas, né, que a gente gostaria... Ou seja, na verdade, eu estou pensando aqui esses resultados como resultados parciais, visando aqui resultados um pouco mais ambiciosos. Né? Ou seja, mostrar que se ser não singular, então o sigma não pode ser nem localmente livre.
são alguns dos resultados. E outra direção que a gente explorou também no nosso trabalho em andamento são critérios para liberdade, critérios de liberdade. Então, critérios para saber quando que uma sequência regular, né, com dois elementos é livre. E a gente coloca aqui dois critérios baseados nos sígides da matriz jacobiana. Então, se eu conseguir encontrar um sígige que não se cancela ou só se cancela em dimensão zero, isso aí é suficiente para garantir a liberdade. Lembrando aqui, nem todo mundo talvez saiba o que seja o sígige, né? Então, eu estou pensando a matriz jacobiana como sendo um morfismo de N mais 1 cópias do feixe trivial. Nessa soma de feixes localmente livres. E o sígige seria um morfismo, né, daqui para cá. Sei lá, vamos chamar de alfa. Então, o sígige vai ser um mapa daqui para cá, ou seja, o sígige ele vai consistir em N mais 1 polinômios, tal que essa composição dá zero. Né? Tal que essa composição aqui é igual a zero. Ou seja, Jn composto com alfa é igual a zero. Então, é assim que eu estou entendendo um sígige. Então, e aí eu olho quem é o conjunto de zeros desse sígige. Se a dimensão disso daqui for igual a zero, isso aí já é suficiente para garantir que o sigma vai ser livre. Tá? Então, são um critério de liberdade em termos de você encontrar um sígige adequado, né, correto, para a matriz jacobiana. E, por fim, a gente tem uma espécie de critério de Saito, né? Nesse caso, se eu pegar dois sígises da matriz jacobiana, e aí eu faço uma matriz 3x4, né? Então, esse sígise aqui então, o que que é essa matriz aqui, né? É rho, alfa, beta. Vai ser uma matriz que na primeira coluna tem x0, x1, x2, x3, que são as variáveis, né? E as outras duas colunas são as funções, né? São os polinômios que estão no sígise. Então, é essa matriz aqui que tem quatro linhas e três colunas. Então, faz sentido eu olhar os menores 3x3 dessa matriz aqui. E aí eu olho o conjunto de zeros dessa matriz aqui, 4x3. Conjunto de zeros desses menores 3x3. Se isso aqui for uma curva, se isso aqui tiver dimensão pura igual a 1, não tiver pontos isolados, isso aí também é suficiente para garantir que o sigma é livre. Então, são dois critérios aí de liberdade do sigma baseados nos sígises da matriz jacobiana. Então, esses são dois exemplos, né, de dois resultados que eu espero apareçam aí no nosso próximo artigo. Então, por fim, eu quero agradecer aí a presença e a participação de todos, principalmente o convite do Cleto aí do Departamento de Matemática da UFPB, pela oportunidade de fazer essa